Elemento Fatal colocado. Faltando apenas Jitruá e 7 Latour para a partida. Terceiro para o padrão da Gávea. Mas chega no coloca-se, lábora fora Latour. Colocada Latour, vamos ver a partida. Tudo pronto, todos colocados. Em paciência, quase foi o Tantejete. Atenção, foi dada a partida. Vários animais pularam com atraso, inclusive o favorito Jitruá. Thunderjet também pulou com atrás e vai se afastando lá turma vai tomando a ponta, Elemento Fatal, vai avançando Isola de Fiore em segundo, mais aberta avança, Labra Fora Goldinha corre em terceiro, Thunderjet em quarto Carmine em quinto, Legend Thunder em sexto em sétimo, Gitruá, na oitava colocação, Latour, final da variante Elemento Fatal tem a ponta cabeça de vantagem, Isola de Fiore corre em segundo, Labra Fora Goldinha em terceiro Carmine, corre em quarto em quinto, Thunderjet em sexto, Gitrua. contorna a curva de chegada e entram pela rede final Elemento Fatal tem a ponta, mas agora. Goldinha já botou ao seu lado e do jeito que vem já vai dominando. Vai livrando cabeça e pescoço de vantagem. Elemento fatal corre em segundo, Isola de Fiore em terceiro em quarto. Cá por fora, avança de Caraman não no nada. Pisar a seta dos 200 do vencedor. Goldinha saiu tirando. Três, quatro, cinco, trocando orelhinhas. Cá por fora, Isola de Fiore avança sobre o elemento fatal e mais aberta. Carmine Latour. Na ponta, firme, faz de galope Goldinha, vários e vários. Cá por fora, Isola de Fiore. Tenta a segunda. Cruzam a faixa final Goldinha, Elemento Fatal, Isla de Fiore, Latour, Carmine, Legend Tanner, e Thunderjet. Vamos aguardar o placar. Rapaz, quando eu falo parece brincadeira. De Guione reapareceu a Goldinha.